E aí, pessoal, beleza? Vamos fazer a fase AVR Action Expert. Vamos lá. Acho que eu vou te desviar. E a fase do dragão, acho que ela vai ser bem difícil também de fazer. Deixa eu fazer logo, galera. Então, no próximo vídeo a gente faz aqui a fase do dragão, a Pierre Froelich. Olha por ter assistido e até a próxima.